Oi, tudo bem? Seja bem-vindo aí de volta ao nosso curso de matemática básica. E na aula de hoje, nós vamos trabalhar a parte de geometria plana, área e perímetro, muito, mas muito cobrado aí nos concursos, beleza? E para começar, quadrado, né? Essa figura aqui, ó, é uma figura quadrada. E para ser um quadrado, não basta ter os quatro lados. Além de ter os quatro lados, tem que ser todos iguais, tá? O quadrado tem todos os lados iguais. Se aqui for um lado, chamar um lado de L, outro lado de L, outro lado de L, o outro lado de L. A área desse quadrado, tá? A área desse quadrado é um lado vezes o outro lado. Então é o L, que é um lado, vezes o outro. Ou se ele der só um lado e é um quadrado, então vai ficar L ao quadrado. Se eu pôr número, vai ficar mais fácil. Sim, bora botar aqui o número aqui. Vamos chamar um lado de 3. 3 metros, ó. Então aqui é 3 metros. Se aqui é 3 e é um quadrado, todos têm que ser também 3 metros, tá? Para ser quadrado, todos os lados têm que ser iguais. Bora fazer aqui essa área desse quadrado. A área vai ser um lado vezes o outro. Então vai ficar 3 vezes o outro lado, que é 3. E 3 vezes 3 dá 9. Como é metros, tá? Metros quadrados, beleza? Área. Sempre o 2 aqui em cima, mas põe de 2, de metros quadrados, beleza? E como é que eu acho o perímetro de uma figura, tá? O perímetro de uma figura é a soma de todos os lados da figura. Então, basta somar aqui os quatro lados do quadrado, perímetro. K3 mais 3 mais 3 mais 3, ó. 1, 2, 3, 4. Somando aqui, ó, 3 mais 3, 6, com mais 3, 9, com mais 3, 12. 12, como é metros? Metros. Questão no concurso. Às vezes, ó, tem que saber isso aqui. A área, quando for metro, metro ao quadrado. Perímetro, só o metro. Se botar aqui um 2 aqui em cima, está errado. Ou se eu não botar aqui esse 2, também está errado. A área sempre é o quadrado e o perímetro somente, né, o m, ou cm, ou quilômetro, enfim. Ok? Bora para o retângulo. Também muito cobrado é o retângulo. Figura aqui retangular. Um chama aqui de base, essa parte que é a altura. Ok? Outro já fala o comprimento e largura. Tem que saber o seguinte. Se é um retângulo, essa parte aqui, que é o comprimento, tem que ser igual a essa parte lá de cima. Tem que ser mesmo tamanho. E essa parte aqui, chamada de altura, tem que ser igual a essa daqui, para ser um retângulo, beleza? E como é que eu acho a área do retângulo? Bora pôr o número que é mais fácil. Vamos trabalhar com o número, é isso? Na letra já. Suponho que sejam 10, tá? 10 metros. E aqui uns 5 metros. A área do retângulo, assim como do quadrado, é um lado vezes o outro. Então, vai ficar 10 vezes 5. 10 vezes 5. E 10 vezes 5 dá 50. Como é metro? Metros quadrados. Beleza? Ok? E o perímetro? O perímetro é a soma dos lados da figura. Falei agora há pouco. Se é um retângulo, se aqui for 10, aqui também tem que ser 10 metros. Se aqui é 5, também tem que ser 5. Então basta eu somar esse pessoal aí, ó, né? Esses quatro lados aqui. 10 mais esse aqui, 5. Mais lá em cima, 10 mais esse aqui, 5. 10 mais 5, 15, né? Dá 30, não é isso? 30 metros. Ok? Continua. Também aqui cai muito também, né, a parte aqui do triângulo. O triângulo também é muito cobrado aí nos concursos. Aqui o triângulo chama aqui de base, esse bezinho chama de base. Aqui a altura, né, chama de H. Como é que eu acho a área de um triângulo? A área do triângulo é a base, essa parte aqui, ó, e chama de base, vezes a altura aqui, ó, que é esse H. Tem um porém aqui, tá? Você vai dividir por 2.
A área do triângulo é base vezes altura dividido por 2. Bora pôr o número aqui. Se aqui for um 8, 8 metros. Aqui for um 6 metros, né? Dá conta dessa área aí, ó. Vai ficar a base 8 vezes a altura 6 dividido por 2. 8 vezes 6 dá 48 dividido por 2. 48 por 2 dá 24 metros quadrados. Beleza? Não esquece. A área do triângulo, base vezes a altura dividido por 2. Segue aí. Bora agora pro losango, tá? O losango aí tem bandeira do Brasil, não é isso? O losango tem duas diagonais. Tem essa diagonal aqui menor, tá? Chamam de Dzinho. E tem a diagonal maior, eu chamo de Dzão, D maiúsculo. A área do losango é a multiplicação da diagonal menor vezes a maior, tanto faz a ordem aqui, dividido por 2. Bora pôr o número aí. Supondo que essa maior aqui, ó, essa fora seja 10. 10 metros, tá? E essa menor aqui seja 8. Então, 8 bem aqui, ó. Essa área vai ser produto dela, né? A multiplicação 10 vezes 8, ou 8 vezes 10, tanto faz. Beleza? A ordem não vai mudar em nada aqui. Tá multiplicando, ó. Só multiplicar as duas diagonais e dividir por 2, né? No resumo é: multiplica as duas diagonais e divide por 2. 8 vezes 10 dá o quê? 80. Dividido por 2 vai dar uma área aí de 40 metros quadrados. Beleza? Se a diagonal aqui for 10 e essa aqui for 8, a área vai ficar 40 metros quadrados. Outro aqui que é muito importante, cai muito também, é o trapézio, tá? O trapézio demais. Essa figura é uma figura chamada de trapézio. Temos uma base maior, que é essa fora aqui, ó. Uma base menor, que chama de Bzinho. E temos uma altura aqui, ó, que chama de H. Para achar a área do trapézio, eu vou somar as duas bases, a maior, que é o Bzão, mais a menor, que é o Bzinho. Vou multiplicar pela altura, que é o H, também tá divide por 2, tá? A área do trapézio, em resumo, é a soma das bases, tá, entre parênteses, o que deu, vou multiplicar pela altura, depois divide por 2. Bora pôr o número aqui. Se aqui for um 6, tá? 6 metros maior, 4 metros a menor. E aqui for um 5 a altura, um 5 aqui, tá? Tudo aqui é metro. Metro, metro, metro. Essa área aí vai ficar com. Eu vou somar as duas bases, ó. 6 mais 4, né? Vou armar aqui. 6 mais 4 vezes a altura, que é 5. E divide por 2, não esquece do 2. Somando aqui, ó, 6 mais 4 dá 10, repete vezes 5, repete o 2. Se multiplica 10 vezes 5 dá 50, aqui embaixo sobrou um 2, repete o 2. 50 dividido por 2 dá 25 metros quadrados. Beleza? Então, um trapézio de 6 metros de base maior, 4 metros de base menor e uma altura de 5 metros, a área vai dar 25 metros quadrados, ok, pessoal? E agora, o círculo, né, cobra muito tanto a área, tá, como o comprimento do círculo, né, que é o perímetro no caso. Figura aqui uma moeda, né, tem um raio, ó, essa parte aqui chama de raio. Para achar essa área aqui, ó, a área do círculo, é a formulazinha, tá? A área do círculo vai ser o π vezes o raio ao quadrado. Esse π, tá, ele vale aproximadamente a 3,14. Geralmente ele dá na questão. Às vezes ele dá só o 3, que é bem mais fácil calcular.
Enfim, essa área aqui todinha, tá? É o pi vezes o raio ao quadrado, tá? Lembrando esse Rzinho aqui, ó, chama de raio, ok? E o comprimento do círculo? O comprimento, ó, se você pegar esse círculo aqui, ó, cortar bem aqui assim, abrir, ó, vai abrir ele, ó, colocar um fio, né? Vai esticar, vai dar o perímetro dele, o comprimento. Tá? Eu peguei aqui, cortei, abro pra cá, abro pra lá, vira uma corda esticada. Essa forma aqui, 2 vezes o pi e vezes o raio, tá? Então, o comprimento do círculo é 2 pi r, beleza? Então, agora na próxima aula, nós vamos fazer a parte de exercícios. Aí, nas próximas aulas, questões de concurso. Então, muito obrigado, bons estudos e até a próxima, se Deus quiser.